beleza? Caronalacha Prey aqui pra vocês com mais um vídeo de Farm Simulator 2015. Estamos aqui com a nossa série Sonho de Fazendeiro, aqui na Fazenda Monte Alegre, Minas Mapa. Estamos aqui com o nosso Valtra 785 aqui em peso, né? Estamos aqui com o subsoladorzinho aqui, ó. Pé de pato, famoso pé de pato aqui. Estamos aqui fazendo, ó, vamos fazer as beiras aqui pra, né? Caso de pegar fogo alguém entrar aqui, né, velho? Jogar o bituque de cigarro, você está ligado como é que é, né? Tá lascado depois, tio. Vambora aqui com esse brutão aqui. E lembra, se não é inscrito no canal, se inscreva e deixa aquele likezão, tipo como? Tipo maroto mesmo. Mas vambora aqui. Pensa num bicho bruto, galera. O bicho tá puxando em pesado aqui mesmo. Subir o saldozinho pra ele tá a mesma coisa que nada, velho. Isso que é trator, é Valtra, é trator, velho. Esse negócio de Jandir que pega fogo, não. Tem uns caras aí que vai ficar brabo falar isso, hein? Vou fazer aí, ó. Fazer mais um corte ali depois. Porque vocês... É foda, hein, velho. Os caras passar e jogar uma bituquinha, alguma coisa aí, velho. Vai dar ruim aí pra nós. E aí não fica nada legal, não. Pegar fogo aqui na nossa roça, né? Acaba ficando ruim aí para o plantio depois. Lembrando, galera, se não é inscrito no meu canal da Twitch, tá aí na descrição e também no segundo canal, beleza? No segundo canal eu vou voltar a postar uns vídeos aí bacana aí para vocês daqui uns dias. E na Twitch vai ter live de altos jogos aí para vocês também. Vou estar avisando sempre no grupo do Facebook. Aproveita, pede para participar lá no grupo do WhatsApp também, que é muito importante, né, pra gente bolar aquela, trocar uma ideia bacana aí, né. Falar pra vocês, hein, galera, tem que buscar aí os negócios, implementa aí pra nós, velho, que nós vai ter que trabalhar lá na fazenda vizinha lá, Arauto Campo lá, não, é passar a home lá, comear tudo o bagulho lá. Ele quer que nós seja pesado. Fiz a beirada ali, ó. Agora dá um corte aqui meio no meio assim. Porque assim, se acabar pegando fogo, não acaba pulando pro resto pra lá, né? Aí fica mais bacana, né? Aí vai só se ventar muito, daí acaba pulando, né? Mas vamos que vamos. Partiu, hein? Lembrando, se der certo, hoje eu vou entrar lá com os caras lá. Os caras vai estar roteando nós lá. O Gustavo, um salve, o agricultor lá, né? Vai estar. Vai pode até pensar de fazer um vídeo lá, galera, de FS17 para postar aí para vocês também. Mas vamos embora, né? Vamos ver de qual é que era. Se der certo de gravar, né? Vai estar gravando. Se não der, também fazer o quê, né? Não deu, né? Aí, ó, dá aquela cortada aqui maroto. Vou pegar o outro ali de cima, velho. Agora. Se liga. Puxa, é muito bruto esse trator aqui. Tá muito violento. Eu tinha que ter colocado o né? O 118, velho. Vou aumentar o 118 porque ele tá com... Que nós arrumou o pistola com vazamento no meio ali e não arrumou, né? Nem testou o bicho aí pra ver de qual é que é, né? Sou bem animal, né? Bem nessa parte aí, né? Vou tá fazendo mais esses daqui, galera. Os outros acho que eu vou tá fazendo lá com o 118 depois, pra ver se ele ficou bom. Se vocês quiserem, eu já faço até um vídeo com ele aí, com o 118 aí, no subsolador aí, no tal do nosso pé de pato, né? Porque você está ligado, né? Vamos ver de qual é que é, para ver se ele ficou bom, se não vai vazar nada, né? Pelo menos pistão ali do FL ali ficou bom, né? Da pá também ficou bacana. Pelo menos não vai, não deu vazamento nenhum. Vai fazer o que, né? Vamos embora aqui, ó. Que esse daqui tá nervoso, né? Talvez se não vai conseguir pegar outro trator, não vai estar pegando, né? Também, né?
galera já tá meio embaçada comigo, tô comprando Valtra, né? Muito Valtra aqui. Mas, galera, Valtra, curto o trator da Valtra, então eu acabo pegando, tá ligado? Tem uns mods bacana aí. Os tratorzinho legal. Mas claramente, a gente vai estar pegando os mais top aí, que Deus quiser, né, velho? Se a produtividade tiver filé aí, né, velho? Tá pegando os melhorzinhos aí. Os bem mais show de bola. Só tá uns rasga aqui porque... Tá ligado, né, velho? Esses caras que fumam aí cigarro é embaçado. Os caras jogam aí, mas sem maldade nenhuma, mas acaba acontecendo alguma merda aí pra nós, né? Vou subsolar, não mexer muito na terra, porque eu não quero tá mexendo muito na terra. Vou passar mais uma passada aqui. Vai ficar um pouquinho mais largo, né? Já fica miozinho, né? Bom mesmo era passar a grade, né? O subsolador é bom, porque dá até uma... Soca um pouco a teca, né? Ficou muito na beirada aqui, com coletadeira e tal. É mais complicado, né? Mas vamos embora. Bicho vai que vai, bicho. Não tem dó não, dude. Tirar aquela print como? Tipo marota, né? Que não pode faltar, né? Então, galera, o vídeo de hoje é esse daí, ó. Volta 785 aí. Fazendo servicinho aí. Fazendo as beiradas aí. Se der certo, os outros aí eu vou testar o Valmetal 118. Eu vou acabar trazendo o vídeo aí. Vocês deixar bastante like nesse aí, bater uns 40 likes. A gente pode estar pensando em trazer um vídeo aí com o San 18 aí, beleza? Vou ficando por aqui. Lembrando, se vocês não é inscrito no canal, se inscreva e deixa aquele likezão tipo como, tipo maroto. Mas vou ficando por aqui. Um forte abraço. Falou, tchau, tchau e fui.